dinâmico in vista, aereo nemico in vista, pronti per partire, pronti per partire, aereo nemico in avvicinamento. Capitan Jet, cosa diavolo stai facendo? Che bello, papà, anche Lupetta si diverte a volare nello spazio, sai? Cosa stai borbottando? Non ti capisco! Guarda avanti! Dove? Ehi! Battere missili! Che cos'è? Gioco! E lo stesso per lanciarsi nel vuoto! Lupetta, Lupetta, mi aiuta! Papà! Precipito, papà, aiuta! Simulata. Spera di non trovarti mai in una vera battaglia stellare. Papà, questo giornaletto è fantastico. Guardalo. Un fumetto? Sì, è le avventure di Lupetta Cucciola Spaziale. Vuoi leggerlo anche tu? Come ti permetti? Leggere simili stupidaggini durante un'esercitazione è cosa importante. E invece mi piace moltissimo. Me l'ha regalato lo zio Eustachio. Ecco. Eustachio! Sempre lui! Cosa serve, Liborio? Sabe de uma coisa, Dr. Kawa? Eu tenho uma conversa muito importante com o senhor. E não se faça de desentendido! O senhor deve conhecer este livro. Sim, sim, meu caro. É um livro de figuras que eu dei ao Martin. É lindo, não é? O senhor está querendo tornar o meu filho um tolo? Martin não é nenhum bebê. Doutor Yama, um simples robô não tem muita aceitação. É verdade. Precisaria de um coração. Mas o senhor acha que este livro é uma boa leitura para Martin? Ah, Martin! Seu imbecil! Ora, ora, ele é um velho muito teimoso. Marty, escuta aqui. Eu não quero que você volte a ler esse tipo de livro. Você lê muito bem português e alemão. Não precisa ficar vendo figuras. Portanto, vamos andando. Vamos começar logo este treinamento. Coitadinho do meu livro, ele é tão bonito. Thank you.
vencido. Puxa vida, parece que eu fui um pouco descuidado. Seu idiota! Se eles fossem robôs inimigos, teriam despedaçado você, entendeu, Marty? Hein? Eu sinto muito. Pai, eu gostaria de voltar a ler o livro de figuras. Não me venha com essa bobagem de novo, menino. Um homem não precisa de um livro assim. Então por que não faz nascer um irmãozinho pra mim, pai? Garoto bobo, um homem por acaso pode dar à luz, hein? Eu já sei o que vou fazer. Eu vou falar com a Miri pra que ela faça, pai. É, o quê? Você está bem, cachorrinho? Igualzinho o cachorrinho do livro. Pelo amor de Deus, menino. O que está pensando em fazer com esse cachorro, Marty? Diga! Eu não posso responder tão rápido a um problema tão difícil assim. Eu gostaria de tratá-lo como um irmão, pai. Eu gostaria. Irmão? O quê, menino? Você ficou maluco? Eu nunca vi um robô ter um cachorro. Ele não vai ser meu. Eu só quero tratá-lo como um irmão, pai. Faça alguma coisa, menino. Temos que dar um jeito nessa nave e depressa. Eu insisto em que aceite, pai. Oh, o que é que você está me dizendo, menino? Está tentando ameaçar o seu pai, Marty? Eu sou o chefe do Instituto de Ciências e exijo que você pare com... Ai! O que é que eu vou fazer agora? Marty, dê um jeito nele! Posso ou não posso tratá-lo como irmão? Como é que você pode dizer uma besteira dessa, menino? Ah! Ai! Ai, aí vem ele outra vez. Ah, ele vai me matar e você não dá a mínima, Marty. Diga, posso tratá-lo como irmão ou não posso? Está bem. Obrigado. Não estou tão contente. Espere só um pouquinho aí, sim, tá bem? Você se saiu muito bem. Foi digno do robô mais forte. Então posso tratá-lo como meu irmão, pai? Sim, eu concordo. Você pode sim. Ah, eu estou muito contente, irmão. Não esqueça que a partir de hoje eu sou seu irmão, hein? A propósito, por que será que eles atacaram a gente? Tudo o que o Marty faz. Como foi que você permitiu que ele ficasse com o cachorro? Bom, é que eu... Não acha esse cachorro um tanto estranho, não?
Estranho? Como assim? Você disse que quando encontrou o cachorro, foi em seguida atacado, não é mesmo? É verdade. Isto quer dizer que alguém está procurando o cachorro. Isso quer dizer, então, que se Marty ficar com o cachorro, poderá ser novamente atacado? É verdade. Então deixarei que ele fique com o cachorro. Hã? O que foi que disse? É que eu acho que Marty está muito entediado com os treinamentos. Isso é cruel. O senhor vai deixar que ele tenha uma experiência horrível de propósito? Doutor Yama, o senhor não gosta mesmo de Marty, não é verdade? Eu vou torná-lo um forte. É deste modo que eu gosto dele. Fique sabendo que você é um... Vem cá, vem cá. Espera aí. Espera. Olha aqui, da próxima vez eu vou pedir a Millie comida pra você, tá bem? Marty? O que é, papai? Deixe-me ver o cachorro. Não tenha medo, é o meu pai. Venha, venha. E... Ele me mordeu! Não, pare com isso. Afinal, o que houve com você? O que aconteceu? Sou eu. Se esqueceu de mim, por acaso? Eu sou seu irmão. Não há razão para você ficar violento. Está se sentindo bem, Dr. Yama? Marty, você tem que destruí-lo. Destruí-lo? Esse cachorro é um robô. O cachorro é um robô? Não, ele não é um robô. Ele é meu irmão. Marty, você não está percebendo. Ele pode acabar com você, Marty. Isso não é verdade. Ele é meu irmão. Você não é violento, não é mesmo? Eu creio que este cachorro possui um mecanismo especial. Mecanismo? Se o destruirmos ou se tentarmos controlá-lo, ele usará de violência. Quer dizer que é quase impossível controlá-lo? Sim. Não, eu não quero entregá-lo. Ele é meu irmão. Marty! O que é isso? É um filme do cachorro examinado pelo fluoroscópio. Está muito bem feito. Um momento. O que é isso? Você também notou? É um pequeno mecanismo explosivo controlado por computador. Explosivo? Sim, pode fazer voar com facilidade este edifício em apenas 30 segundos. Me diga uma coisa, por que não cachorro? Talvez seja uma nova arma, Millie. Isto quer dizer que Marty brinca com um explosivo? Se fizerem o robô explodir, Marty também será destruído. Eu fiz Marty com muitos esforços. Não vou permitir sua destruição. Isso é uma coisa horrível. É horrível. Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu acho que... Quer dizer que descobriu o segredo do cachorro robô, hein? E quem são vocês? Viemos em busca do cachorro robô. Ele é nosso. Somos os assassinos da galáxia, entendeu? Então foram vocês que construíram aquele cachorro robô. Isso mesmo, para matar um estrangeiro muito importante que virá visitar esse instituto, caro amigo. É cruel demais colocar um explosivo num cachorro tão bonito como este. Ninguém pediu a sua opinião. E se quer saber de uma coisa, menininha, é melhor calar a sua boquinha. Não vou me calar nem entregar cachorro ao cu. Está bem, então eu vou acionar a bomba. Olha só, olha só. Pare aí! Se você explodir, Marty, eu acabo com você. Se quiserem, Marty, devolvam o cachorro, entenderam? Só esperaremos até o anoitecer. Doutor Yama! Acorde, por favor, Doutor Yama. A possibilidade de perder Marty fez sofrer um colapso nervoso. Olha,
Não se preocupe, cachorrinho. Lembre-se que eu sou seu irmão. Eu não vou deixar que ninguém leve você daqui. Você está vendo ali? Nós nos esconderemos na velha torre. É uma boa ideia, você não acha mesmo? Veja como ela é alta. Ela é velha e suja, porém aqui não nos encontrarão. Vamos comemorar por termos nos transformado em irmãos. Vamos iluminar tudo aqui. A minha energia é bastante para isso. Eu só fico imaginando onde pode ter ido o Marte. Veja, papai. O velho farol está iluminado. Vamos até lá? Vamos. Você não acha bonito? Homens de outra época, para navegar, olhavam para o farol. O que foi isso? Ah. Se esconde aí, vai. Marte! Sei que você está aí, Marte. Responda! Marte, me dê esse cachorro imediatamente! Não, ele é meu irmão. O cachorrinho é meu irmão. Ouça, tem um explosivo dentro do cachorro. Retire o explosivo do cachorro. Se você retirar, vai poder ficar com ele, Marte. É verdade mesmo? E poderemos ser irmãos para sempre? É verdade. O meu pai nunca fala mentira. Vou descer. Muito bem. Não pode fazer isso. Muito obrigado. Agora ele é todo nosso. Quem são vocês, afinal? Devolva o robô e não faça perguntas. Não devolvo, não. Ele é meu irmão. Eu não vou entregá-lo a vocês. Marte! Venham comigo. Sim. Deixem o cachorro aqui. Eu não vou permitir que façam mal ao meu irmão. Eu vou atacá-los. Vocês vão ver. Escute, Marte. Se eu apertar o botão, você e a garota morrerão. Devolva o cachorro e assunto encerrado. Pobre irmãozinho. Fique comigo. Não vai embora. Meu irmãozinho. Eu não vou deixar. Meu irmão. Eu não vou deixar você sozinho. Eu vou salvá-lo. Espere aí. Eu não vou permitir que destruam o meu irmão. Caiu direitinho. Caiu mesmo, Marte. Eles já conhecem nosso segredo. Vamos matar o cachorro. Marte, vamos se matar também. Adeus, Marte. Você tem apenas 10 minutos, garoto. Ah. O que está tendo, irmão? O que é isso? Ah. Oh.
está recobrando os sentidos. Marty, como você está? O que aconteceu comigo? Você foi ferido na explosão. E o que é mesmo explosão? Você não se lembra o que aconteceu ontem, Marty? Eu não me lembro. Ele não se lembra. Não se lembra porque eu fiz perder a memória. Por que fez uma maldade dessas? Isso será bom para ele. Pai, eu quero ir ao exercício de combate. Não. Hoje é feriado para você, Marty. Ah, papai, eu estou muito contente. Agora, finalmente, tem um lugar onde eu posso ir. Eu acho que eu já estive aqui antes. Que cachorrinho bonito! Eu acho que esses dois cachorrinhos devem ser irmãos. Irmãos. Eu acho que eu também tive um irmão. Um bom irmão. プロの社長ハムエッグの計画は科学省を抜け出したマルスを力自慢のパワフルと対決させて金儲けをすることであった。しかし我慢ということを覚えたマルスは戦うことをやめてしまった。次回ジェッターマルス、史上最高のロボットタレントをお楽しみに。